E olha só o que acaba de sair, vídeo diferente e urgente para você aqui sobre mudança no novo salário mínimo aí, para quem achou que ia ficar os 1302, se enganou. Nesse vídeo aqui eu vou trazer já uma mudança confirmada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, vou mostrar aqui já para vocês a reportagem, mas Mudanças no limite do empréstimo consignado. Quem estava precisando de dinheiro aí está apertado. Uma oportunidade. Você vai ver nesse vídeo aqui muita gente vai conseguir dinheiro e aí. nós vamos falar sobre cartões de crédito. Nós estamos falando aqui de sete cartões de crédito. Tem aposentado, gente. Você tem noção disso? Sete cartões de crédito vai confundir a cabeça das pessoas e você deve estar perdido ou perdida aí saber o que é que acontece daqui para frente. Qual vai ser o novo valor do salário mínimo? Quando vai estar? na sua folha de pagamento é isso que eu quero contar para você nesse vídeo se prepara me acompanha aqui até o final é muito prazer meu nome é João Adolfo de Souza eu sou especialista em finanças muito feliz aqui ser considerado também como embaixador dos aposentados trazendo notícias e novidades para você que está aí do outro lado portanto se você é uma pessoa que gosta de receber todas as informações em primeiríssima mão você está super convidado a fazer parte dessa família que é a maior família de aposentados e pensionistas do Brasil, o maior canal de financeira do Brasil? É aqui na João Financeira TV. Você está. Muito convidado a fazer parte dessa família para você receber essas informações de forma gratuita todos os dias. É só se inscrever no nosso canal aqui e, inclusive, você que está chegando agora, pode colocar no comentário o que, que você acha do salário de 1.302. Já a primeira promessa não foi cumprida, só que vem mudança aí, pode ser ainda melhor do que você estava esperando, ainda melhor do que você estava imaginando. Nós vamos falar aqui sobre os novos limites do crédito consignado. Eu vejo que muitas pessoas estão precisando de dinheiro, não sei se é o seu caso também, nós vamos falar dessa mudança porque quando muda o salário, você sabe que muda os limites do empréstimo consignado. Tem novos cartões de crédito, inclusive tem um novo cartão que está sendo lançado agora que vai ser um novo cartão benefício do governo. As pessoas nem estão sabendo isso, isso é uma novidade recente e todas essas novidades eu vou contar aqui já para você porque essa novidade acabou de sair, eu vou trazer para vocês. Então, como que está funcionando hoje o limite? Atualmente o limite do crédito consignado Quanto de valor isso libera para você que está assistindo esse vídeo aí na sua casa, se você recebe um salário mínimo, se você recebe mais do que isso, inclusive você pode colocar no comentário aqui se você recebe um salário, se você recebe mais do que um salário, eu vou fazer uns cálculos ao vivo para vocês aqui. Todo mundo vai ficar sabendo os novos valores do crédito consignado, esses novos cartões, como, como que eles funcionam, quais são as vantagens. Quais são as desvantagens? Porque nem tudo que brilha é ouro, né? Você sabe aquele velho ditado e eu vou explicar aqui para você também. E o novo salário, como fica essa questão da folha de pagamento? Já tem data para isso? Você nem ficou sabendo ainda. Eu vou trazer, a gente, essa notícia tá quentíssima para todos vocês. Olha só, vamos começar falando então dos novos valores aí. Quanto que dá para tirar de dinheiro? Como que fica esses novos valores a partir de agora? Então eu peguei aqui já para trazer para vocês essas informações sobre os valores e os cartões de crédito. Hoje, para você ter uma noção, uma pessoa que recebe é, um salário mínimo tem direito até comprometer do seu salário 45%. E na verdade, o percentual que pode pagar do seu salário mínimo, quanto pode descontar. É igual para todo mundo, é 45%. Só que nesse percentual que pode comprometer, tem vários cartões. E é isso que eu vou explicar: são limites diferentes. Você vai ter uma oportunidade se você está em qualquer lugar do Brasil, gente. Está com nome no SPC, está no Serasa, está comprometido, mas precisa do dinheiro. Se você quer essa oportunidade com as melhores taxas de juros, eu vou falar dos valores agora. Você pode fazer uma simulação 100% gratuita, clicando no link que vai estar aqui. A João Financeira faz uma simulação automática para você. Você vai clicar no link, você vai confirmar os seus dados ali, vai receber um SMS da João Financeira na hora que você faz o cadastro. Vai um SMS, você confirma esse código pelo SMS. Com muita segurança, um novo sistema que a João Financeira colocou para fazer uma simulação gratuita. Então, João, eu não sei se eu tenho limite, eu quero saber. Você vai clicar no link, vai preencher os seus dados, vai vir um SMS para você, você confirma esse código e aí já vem uma simulação gratuita para você completa do que vai ser bom para você, quanto você tem de dinheiro disponível, quanto vai pagar por mês de parcela. A equipe da João Financeira faz esse atendimento agora de forma automática e a nossa equipe também depois entra em contato com você se caso você não conseguir fazer tudo isso de forma gratuita. Mas vamos falar dos valores então, dos cartões, novo salário mínimo e o que é que vem por aí. Olha só, sobre os valores do crédito consignado, só para você ter uma noção, para você se situar aí, para você que recebe um salário mínimo. O primeiro limite que tem quem recebe um salário mínimo, que é 35% de empréstimo consignado, que é a taxa de juros mais em conta do Brasil na João Financeira, para um salário, você vai pagar aproximadamente uma parcela de R$ 455,00 fixa, e vai tirar mais de R$ reais Isso só no crédito consignado normal, ou entrar nos cartões. Então, são vários valores. Pode passar aí de 20 mil reais. Então, se segura, porque vale a pena você prestar atenção nesse vídeo. Vamos falar do salário mínimo já na sequência, que vai afetar todo mundo e vai mudar esses valores que eu estou falando aqui. Olha só: para um salário mínimo, na parte mais em conta do crédito consignado, mesmo se é recém-aposentado, recém-pensionista, é beneficiário do BPC Loas, tem representante legal, não tem, pode fazer também. Está disponível aqui, é só clicar no link. Um salário. 455 de parcela dá mais de 16 mil reais. E agora nós vamos entrar nos cartões. E por que sete cartões de crédito que eu coloquei aqui, gente? Isso aqui vai surpreender muita gente. Sete cartões. Um aposentado que é pensionista pode ter aí até sete cartões. Eu vou explicar isso. O primeiro cartão que todo mundo conhece já, e eu espero que todos realmente conheçam de forma aprofundada, porque eu vou falar as vantagens e as desvantagens. O primeiro cartão é o RMC. Esse cartão é a reserva de margem consignável. Com esse cartão, você tem dois limites, que é o primeiro dos cartões aqui. Tem R$65,00 de limite, e esse cartão ele libera em torno de 1253 reais em dinheiro para você pagando esses R$ 65 reais por mês de parcela em até 84 vezes. A vantagem desse cartão é que tem uma parcela fixa agora, não é mais igual aquele cartão antigo que não terminava nunca. A taxa de juros dele, comparada ao crédito normal, é um pouquinho mais cara, mas ainda é vantagem se você tem dívidas com outros juros mais caros. É 3.1 a taxa de juros máxima a taxa de juros máxima desse cartão de crédito e ainda libera aí a grande vantagem em compras sem juros R$ 537 reais no cartão RMC que você ganha de brinde, de presente, solicitando esse cartão que você pode pedir também nesse link que está disponível ali para vocês clicar e fazer a simulação 100% gratuita não cobra nada de você para mandar o SMS para você lá responder é lógico você vai ter que ter apenas o cartão o saldo para mandar um SMS de volta para responder para você confirmar lá os seus dados a gente fazer a consulta dentro do INSS para você e ver os seus limites o segundo cartão gente são sete o segundo cartão é o cartão benefício você tem R$ 65,00 disponível de parcela para quem recebe um salário mínimo e R$ 1.253,00 também para pegar em dinheiro. Então, lembre que é o valor dobrado. Então, quem é um aposentado e pensionista tem um cartão benefício, tem um cartão RMC num dos benefícios. No outro benefício, tem cartão também benefício e o cartão consignado no outro. Então já tem quatro cartões aí para quem recebe uma pensão. E uma aposentadoria. Tem gente que recebe os dois benefícios e ainda tem crédito gratuito no cartão de crédito para essas pessoas aí, tanto do cartão benefício quanto do RMC, para fazer compras 537. Isso aqui eu estou falando, gente para quem recebe um salário mínimo. Se você recebe mais do que isso, os valores são maiores, é importante você saber também disso. O Lula lançou um novo cartão benefício agora que vai trazer muitos benefícios. Ele vai disponibilizar um link em breve para as pessoas solicitar esse novo cartão, vai ser desconto em farmácias, vai ter Várias vantagens, assim como já tem, e poucas pessoas sabem disso, inclusos esses benefícios dentro do cartão benefício normal e dentro do cartão RMC, esse que você pode sacar dinheiro. O cartão que o Lula está propondo é somente um cartão para largar benefícios, não vai largar mais dinheiro para você. Então, não se engane com isso, esse novo cartão que vai ser lançado é para largar só benefício, vai soltar benefício para todo mundo. Ele vai inovar aí com uma nova lista de benefícios e assim que sair, se você tiver inscrito aqui, vai ser gratuito esse cartão. Eu vou explicar para você, vou dar o link para você conseguir, vou facilitar a sua vida aqui no canal. Então são n valores novos limites. Agora nós vamos partir para o salário mínimo. Mas entenda os cartões aqui. Para você que é aposentado e pensionista, porque é sete cartões. Você tem um cartão benefício, um cartão RMc você tem também no outro benefício, um cartão benefício e um cartão RMC. Você tem mais o cartão que você saca da sua conta, você tem o cartão de crédito normal da sua conta e mais o cartão benefício que o Lula vai lançar agora. Então, são sete cartões. Tome cuidado aí para você que recebe mais benefícios do INSS para não se confundir, porque são vários cartões que estão sendo disponibilizados aqui. Eu estou tirando todas as dúvidas sobre o cartão de crédito. Se caso você quiser saber algo a mais, você pode entrar em contato. Comigo, aqui através do link que eu disponibilizei para você, para ajudar você a sair das dívidas com juros mais caros, que em breve a gente vai ter uma novidade também. A gente vai estar tá incrível. Se inscreve aqui, que eu vou ajudar vocês aí a sair das suas dívidas, conseguir o dinheiro mais barato. E agora eu quero mostrar para vocês uma reportagem aqui muito legal sobre o novo salário mínimo, sobre valores e sobre datas. Mas eu queria pedir para você que está gostando já desse vídeo, está acompanhando todas as novidades aqui, se você não apertou o botão do like, aperte já que é de graça para você. Inclusive o seu nome aparece aqui na tela, todo mundo que está curtindo. Que está deixando o like nessa live, compartilhando com as outras pessoas, elas vão gostar de saber sobre o novo salário mínimo, sobre essa data, agora as alterações nos cartões de crédito. Isso aqui é importante muita gente saber para não comprar gato por lebre. Né? Tomar cuidado com o cartão de crédito para não deixar a fatura para trás e pagando aos poucos para diminuir o valor da sua dívida. O cartão de crédito ele é perigoso se você não paga nada da sua fatura. É importante que você faça aportes mensais e vá pagando sempre quando sobra dinheiro porque vale a pena você pagar menos juros e não é isso que o banco quer para você, mas é isso que eu quero para você e para sua família. Vamos lá, vamos falar do Lula agora, vamos falar desse anúncio, desse novo salário mínimo, como que funciona, qual é a data que as pessoas vão receber. Queria agradecer para você que já apertou o botão like, estou gostando de todas as pessoas que estão ao vivo. Hoje um vídeo diferente aqui, um cenário diferente para trazer para as pessoas. Olha só... Eu vou inclusive compartilhar essa matéria na tela para vocês. Eu vou mostrar as informações que vou trazer aqui para vocês tudo isso na tela. Olha essa matéria aqui, gente. Olha isso aqui. Centrais se reúnem hoje com o Lula e consideram três políticas para o salário mínimo, gente, entenda isso é a primeira reunião ampliada que o presidente com os sindicalistas em um em ocasião em que o governo então pretende anunciar a criação da mesa nacional para debater as questões trabalhistas e do salário mínimo. Essa matéria é atualizada aqui para vocês do dia 14 de fevereiro e o presidente Luiz Inácio Lula da Silva reuniu nesta manhã com os representantes das centrais sindicais para os debates de uma nova política do salário mínimo. Será a primeira reunião ampliada dele com os sindicalistas desse governo, a ocasião em que a administração pretende anunciar a criação de uma mesa nacional para debater as questões trabalhistas. Além do salário mínimo, querem discutir o fortalecimento do Ministério do Trabalho, incentivos à negociação. E a coletiva de a regulação do trabalho em aplicativos. Gente, só que eu queria que você colocasse a sua opinião antes que eu coloque mais aqui detalhes sobre o valor e como é que vai ficar sobre isso. Qual é a sua opinião sobre o salário mínimo de 1.302? Você também esperou os 1.320, todo mundo comentando a sua opinião indefinida em poucas palavras ali. O que, que você acha do salário mínimo de 1302? Qual o valor que teria que ser? E se o salário é uma vergonha, se tem que melhorar muito ainda. Manifesta sua opinião, porque todo mundo aparece aqui na tela no nosso telão virtual. Você está aqui numa comunidade aberta, numa família de aposentados, que todo mundo tem o livre arbítrio aqui, o livre, livre arbítrio de colocar suas opiniões aqui no nosso canal. E o tema imediato é o valor do salário mínimo para 2023 e a nova política de valorização do salário mínimo. E a gente, a cobra, vai começar a fumar aqui. Um documento elaborado pelo Departamento Intersindical. De estatística e estudos socioeconômicos, que é a Diese, obtido pela CNN, deve fundamentar essa negociação. Ela mostra que as centrais pretendem levar esse debate aqui, gente. Olha só o que vai acontecer agora. Há três fórmulas de debate para a retomada da política de valorização do salário mínimo. A primeira, que é a inflação e o PIB dos últimos anos. O que é isso aqui, gente? A inflação é a subida dos preços, que o salário não vem acompanhando, você sabe muito bem disso. O PIB, né, o produto interno bruto dos últimos dois anos, é conforme você vai perdendo a valorização do seu salário, isso não dá para mais aceitar, e é o que está falando aqui. A preferida das centrais é a regra que prevaleceu informalmente entre 2007 e 2020, que previa um valor resultado entre a taxa da inflação. Medida pelo Índice Nacional de Preços do Consumidor, que é o INPC, do ano anterior e pelo PIB de dois anos anteriores. Em 2015, uma medida provisória oficializou essa política, que acabou em 2020 no governo Bolsonaro. Então, o Bolsonaro acabou com a política de valorização do salário mínimo. Mudou. Por estudo do Diese, se essa regra ainda estivesse em vigor, o seu salário seria 1382, gente. O que você acha disso? Então, a política que o Bolsonaro colocou acabou com aquela valorização do salário mínimo, e se tivesse ainda acontecido, se não tivesse colocado aquela medida provisória do Bolsonaro, o seu salário hoje já estaria em 1.382. É isso mesmo. Só que, no entanto, o valor previsto pelo governo Bolsonaro e pretendido já pelas equipes econômicas do Lula é 1.302. E isso aconteceu, realmente está validado os 1.302. Só que agora as centrais tentam ampliar agora para pelo menos 1.320 a partir de maio, gente. Então, o que, que dá para esperar? Tem mais mudanças que eu vou contar para você agora. Então, não saia do vídeo. As centrais sindicais estão tentando colocar no mínimo 1.320. Isso significa que pode ser ainda maior o salário mínimo, a gente pode aumentar ainda mais. O aumento é apoiado pela ala política do governo, que tem o impacto, o impacto negativo na popularidade. Do governo, caso haja um reajuste, um reajuste menor, que foi o que aconteceu. Em vez de ir os 1.320, que todo mundo estava esperando, eu vi que você já comentou aí que é uma vergonha o salário, que teria que ser maior, todo mundo esperou os 1.320, não aconteceu. Só que agora vão fazer outras duas possibilidades, gente: tem outras duas possibilidades do aumento de salário. A inflação do PIB dos últimos cinco anos, isso aqui muda o jogo, gente. A segunda é o aumento mínimo, de acordo com a inflação. Mais a regra de média de crescimento do PIB dos últimos cinco anos. Por essa forma, o salário mínimo estaria hoje em R$ 1.299. Só que isso aí, aí seria muito ruim, porque o seu salário seria decrescido, aí seria, diminuiria o valor do seu salário mínimo. E a terceira regra também é o PIB per capita, que é a inflação né, do ano anterior. Outra é o aumento do mínimo de acordo com a inflação mais o PIB per capita do ano anterior. Então, por essa regra, o valor do seu salário mínimo hoje seria R$ 1.333. Então, nós temos na íntegra aqui vários documentos que comprovam que o salário mínimo pode aumentar ainda mais. A gente vai ficar sabendo já nos próximos dias se vai, que vai dar tempo para maio. Será que é no próximo mês que vai ter mudanças? Se inscreve aqui no canal, porque eu vou estar atualizando vocês dessas últimas novidades. Vai ser importante que o salário suba. Quem apoia que o salário suba ainda mais, Aperta o botão do like, me ajuda a compartilhar, porque todo mundo tem que fazer um movimento agora para trazer o salário mínimo para cima, porque eu sei que você merece. Que Deus abençoe você e a sua família também. Se você precisar do empréstimo consignado, o link está disponível ali, nós vamos fazer a simulação gratuita para vocês. Que Deus abençoe você e a sua família também. Eu encontro vocês nos próximos vídeos aqui do canal.